apóstolo vai falando, mas nós começamos. É, nós vai para nós começamos. Mover primeiro. Não, é para todo mundo. Isso é de graça, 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 é de graça. Quem vai receber essa coroa? Quem vai receber? Quem vai receber? Levanta sua mão, meu Deus. Quem tem essa alegria? Quem tem essa confiança? Que essa coroa vai chegar para você. Que você vai encontrar Jesus. Quem vai receber? É, quando nós pensamos nisso, meu irmão, eu não vou voltar para trás. Eu vou continuar seguindo, eu vou continuar servindo Jesus. Eu vou continuar indo para a igreja. Eu vou continuar adorando. Porque um dia Ele vai me entregar a coroa da justiça. A coroa, não desanime, não desanime, não desanime, meu irmão. Pode continuar gritando no culto. Pode continuar gritando, pode continuar gritando. A coroa vai, a coroa vai, a coroa vai. A coroa vai chegar. Ô pastor, continua pregando. A coroa vai. Pega na mão do seu irmão. Anima ele, anima ela. A coroa vai. Levanta a mão dele. Igreja, Assembleia de Deus, Cubatão. A coroa vai chegar. A coroa vai. A coroa vai. Depois da batalha aqui na terra, Ele vai te entregar. Ah, Ele vai te entregar. Irmã, você vai receber. Você vai, você vai. Eu vou também. Meu Deus, quem crê? Quem crê nisso? Todo crente. A coroa da justiça. Não importa se é uma hora que nós trabalhamos, nós somos a última geração que vai trabalhar uma hora. Mesmo assim, a mesma coroa de Paulo, a mesma coroa de Pedro, a mesma coroa de Davi, a mesma coroa de Abraão, você receberá. Depois da batalha, me coroará. Deus me coroará. Deus me coroará. Depois da batalha, me coroará na cidade de Sião. Quando nós lembramos isso, Covid não pode me parar. A praga não pode me parar. Porque tem uma coroa. Essa coroa não tem corrupção. Essa coroa não vai acabar. Essa coroa não vai, não vai, não, não, não. Não vai diminuir no valor. É uma coroa eterna. Essa coroa, dinheiro não compra. Meu Deus, dinheiro não compra. Ouro não compra. A prata não compra. Essa coroa é Jesus que vai te dar. É Jesus que vai entregar. Nós vamos receber. Nós vamos receber. Por isso, meu irmão, se anime, se anime. Pode cantar hinos. Pode, pode, pode se alegrar. Porque Ele é fiel que prometeu. Olha, pode ler. Volta para 20. Nós estamos encerrando agora. Todo mundo vai receber essa coroa. Por isso, pastor, eu não vou parar. Eu não vou parar. Não volta para trás. Não volta para trás. Não, não. A essa hora já está acabando. Nós já gastamos muito tempo dentro de uma hora. Por que você quer voltar para trás? Meu Deus, por quê? Olha para seu irmão e fala, por que você quer voltar? Por que você quer parar agora? Não é tempo de parar. Não é tempo de parar. O homem da mão furada, ele vai aparecer em breve. Em breve ele vai aparecer. Com a sua galadão, com a sua galadão. Guarda o que tu tens. Guarda, guarda. Espírito Santo diz, pastor, guarda o que tu tens. Esta igreja é uma igreja missionária. Guarda, não para. Nós não para. Nós não podemos parar. Guarda o que tu tens. Para ninguém tomar a tua coroa. Guarda.
guarda, meu Deus, eu senti de chorar, porque tem muitos crentes que já pararam, muitos crentes parados, muitos crentes voltados para trás. Por que você quer voltar? Por que você quer parar agora? É muito tarde, vamos continuar andando, vamos continuar andando, vamos continuar seguindo. Guarda, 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 guarda o que tu tens, guarda o que tu tens, guarda o que tu tens, guarda o que tu tens. Por isso eu amo a Assembleia de Deus. Nós temos hinos da harpa que sempre nos lembrar o que Deus tem para nós. Guarda o que tu tens. Tem harpa assim? Tem harpa que fala sobre guarda o que tu tens. Guarda. Não é tempo de voltar para trás. É tempo de seguir. É tempo de continuar. Faça mais. Faça mais. Se você está dando para a missão, dá mais. Se você está orando para a missão, ore mais. Se você... Não para de ir para a igreja. Não para de trabalhar. Uma hora, uma hora, uma hora. Esta é uma hora, já está acabando, já está acabando, já está acabando, já está acabando. Muito em breve vai sair uma notícia que um povo desapareceu. Um povo sofre. Povo é um povo de Deus. Onde está?